ここもポイント。Yeah, oh my gosh. Yeah, yeah, I don't know why, but... Ils appellent ça Maït, UAV, UAV ban. Baby, o que cê precisa? Nossa senhora, BM na estrada, John Hopkins, só peraí, viu? Nice, é o best. The Wolf, yeah, oh, não, não. Todo hit estoura tipo barriga, a maciça tão quente, eu nem sinto frio. Dificilmente vão reconhecer, sua corrida até a conquista. Baby, eu aprendi com a vida, cobras e ratos não combinam. Bota um pouco, outro show lançado. You got Duke? I got the nuke, bro. I fucking got the nuke, bro. Push it, bro. Let's go, dude. Okay. I'm your fucking daddy, bro. If you want some rich items. Oh. Tô vindo.